Cruz. Mas nem no momento que o rival, e como o Santa, porque uma coisa interessante que ele falou do Paysandu, mas também é o seguinte: o Santa passou por uma eliminação precoce na Copa do Brasil e se recuperou. Como fazer para que o rival não cresça? Até porque o próprio Mazola disse que espera o clássico de domingo também como divisor de águas. Vai ser importante para o time, para o esporte vencer e esquecer a eliminação. Ele falou isso. Como evitar que o esporte se recupere e cresça em cima do rival agora? Esse segredo aí a gente não pode passar, né? A gente passou aí, como você falou, dessa eliminação precoce na Copa do Brasil. A gente ali dentro do vestiário conversou, nós jogadores empenhamos e deu uma volta por cima. Não podemos passar para a equipe adversária essa situação. Foi um baco, foi. Se se eliminar na primeira fase, como a gente foi ainda mais para o Penharol, não menosprezando, mas dentro da nossa casa, com a apoio das torcidas, foi uma situação complicada. Mas isso aí, dessa volta por cima, só nós jogadores ali dentro do vestiário sabe. Clássico é divisor de águas? Clássico é clássico, vai ganhar quem tiver melhor e fazer pronto. Ok, valeu.